Seja bem-vindo mais uma vez, telespectador, telespectadora da TV Unifev. Nós estamos no canal 55 UHF, Votuporanga, São Paulo, transmitindo para você aqui dos estúdios do Labim, onde acontece agora, a partir de agora, o programa Empreender Tecnologias. E hoje nós vamos tratar de um tema absolutamente novo, que muitos ainda não conhecem, e a gente faz questão de trazer em primeira mão aqui na nossa programação. Nós vamos falar sobre sistema de gestão da qualidade na saúde. É um tema bem novo e quem trabalha em saúde, por favor, sente-se, porque realmente o tema é de interesse. Para falar sobre esse assunto, recebendo aqui nos estúdios a professora mestra Edilene Regina Simioli, que mais uma vez nos prestigia com sua presença. Ela que é mestra em engenharia de produção pela Universidade Paulista, Unip, graduada em administração aqui pelo Centro Universitário de Votuporanga, avaliadora do MEC, INEP e consultora de empresas. Também está conosco aqui a Thaís Jordão Zanzarini, ela é enfermeira, mestranda em bioengenharia, especialista em gerenciamento dos serviços de saúde em centros cirúrgicos, central de material e também esterilização e salas de recuperação pós-anestésica e em educação permanente em saúde. Professora universitária na área de saúde e docente do curso de especialização em engenharia, em enfermagem, em urgência e emergência da Unifev. Também enfermeira do controle de qualidade do AME, lá de Santa Fé do Sul. Bem-vinda, primeira vez. Primeira vez, Ramon. Boa tarde. Bacana. Boa tarde a todos. Que bom estar aqui com a gente. E esse tema de hoje é de grande interesse, né? Acredito que muita gente não saiba nem um pouco sobre um sistema de gestão da qualidade na área de saúde, especificamente para a área da saúde. Então, para iniciarmos o programa, o que são esses programas de qualidade, Edilene? Primeiramente, mais uma vez, obrigada, né, pelo convite e obrigada por nos receber. Claro. Quando a gente fala de programas de qualidade, ele é muito amplo, né? Eles são muito amplos. Existem uma infinidade de programas. Os mais conhecidos são aqueles que a gente faz para certificação de sistemas, onde estão envolvidos os processos, que a gente chama de ISO 9000, né? A ISO 9000, ela cabe para todas as áreas. Pode ser para serviço, pode ser para produção de bens materiais, pode ser para indústria, comércio. E a gente tem programas específicos para algumas áreas. Então, por exemplo, se você tem uma empresa de construção civil, você tem projetos específicos para certificação da construção civil. Se você tem uma empresa de laboratório que faz testes, que faz ensaios, há certificações específicas para esse tipo de serviço. Sim. Se você quer fornecer, por exemplo, hoje para Petrobras, a Petrobras tem programas específicos de certificação. Então, existem uma série de programas. E para a saúde também existem programas específicos. E do que se tratam esses programas? Esses programas são diretrizes, são informações, são requisitos, que quando a empresa adota, quando ela assume aqueles requisitos, ela fala, vou fazer do jeito que essa norma está dizendo, ela começa a trabalhar de uma forma controlada. Claro. Então, essas normas, esses programas, eles estabelecem a maneira pela qual aquela organização deve atuar. E isso dá o quê para aquela organização? Dá uma certeza, uma tranquilidade de que aquilo que ela está fazendo está sendo feito de uma forma bem direcionada, sob controle, com inspeções, com avaliações permanentes e que dá a ela chances de fazer um processo que a gente chama de melhoria contínua. Bacana. Né? Então, isso é um programa de qualidade. É uma adoção, né, que a empresa faz, pode ser voluntária. Existem alguns programas que a gente chama de compulsórios, onde a empresa ela é obrigada a fazer. Mas a grande maioria é voluntária. Então, a empresa quer. Ela fala, não, eu quero. E aí ela implementa esses requisitos. Vem um organismo terceiro, avalia aquilo que ela fez,
e diz, olha, essa empresa está apta a receber um certificado. E com o certificado ela consegue atender alguns clientes que não negociam, não trabalham com empresas não certificadas. Muitas empresas já colocam como pré-requisito essa certificação. Então, como eu disse, por exemplo, a Petrobras. A Petrobras mesmo, ela exige alguns controles, justamente porque ela sabe que aquele fornecedor, se ele é certificado, ele tem condição de fornecer para ela com o mínimo de qualidade possível. Legal. Tá? Thaís, hoje a gente está abordando especificamente os sistemas disponíveis para a área de saúde. É o tema do programa. Quais são as disponibilidades de programas específicos para o setor de saúde? Bom, Ramon, como a Edilene disse, nós temos alguns que são mais conhecidos no mercado. Temos instituições certificadoras nacionais e também internacionais. Uhum. Nós podemos ter certificações na área da saúde pela ISO 9000, né, que faz certificações de serviço na área da saúde ou faz de produto. Nós temos também a ONA, que é, nós chamamos de Organização Nacional de Acreditação, que é específico para a área de saúde, desde laboratórios, instituições hospitalares, ambulatórios, unidades de pronto atendimento, enfim. E temos algumas certificações internacionais. Aqui no Brasil tem um grande significado a Joint Commission. Você pega alguns hospitais de maior visibilidade no país, eles vão ter essas certificações. Tem outro selo canadense também, que tem um grande peso para o nosso país. Mas no Brasil hoje, o que a gente tem que funciona para a maioria das instituições é a ISO 9000 e a ONA. Tá. Agora, por exemplo, a certificação, ela é feita para a organização de saúde como um todo, para o hospital, né? Ou ele é feito para setores, tipo centro cirúrgico, central de materiais esterilização, sala de recuperação pós-anestésica, enfim. Existe certificação específica para a área de atuação ou é para todo o hospital? Depende da norma que nós escolhemos. Então, se nós formos fazer uma certificação pela ISO 9000, por exemplo, nós podemos estabelecer um escopo. O que seria esse escopo? É a área que nós queremos que seja certificada. Então, eu posso definir que eu vou certificar todo o meu hospital, né, tá, se for um hospital, ou eu posso definir que eu vou certificar o meu centro cirúrgico, que eu vou definir um processo para certificação. Quando a gente fala da ONA, por exemplo, que é a Organização Nacional de Acreditação, ela já entende diferente. O escopo dela já é a totalidade. Então, tem que ser da entrada de um produto, né, da maneira como nós compramos um produto, até o final do atendimento, ela vai ser certificada. E é muito interessante que, por exemplo, quando a gente fala da ONA, ela tem uma preocupação muito grande com a questão da segurança do paciente, do gerenciamento de risco e da segurança do paciente. Então, todos os processos, quando a gente for olhar cada processo, cada parte da instituição, nós vamos ter um olhar voltado com muito cuidado para essas questões. O que nós ganhamos enquanto instituição? Que quando a gente adere a um programa desse, nós vamos conseguir chegar ao nosso usuário final pensando nessas questões e trazendo a ele uma qualidade muito maior. Então, para o usuário, isso significa um ganho imensurável. Muito bacana. E posso até fazer um comentário? Que o bacana também da certificação da ONA é que além dela atuar dentro daquela unidade que está buscando um credenciamento, ela vai nos fornecedores daquela instituição. Então, por exemplo, se nós temos uma instituição de saúde que está buscando uma certificação e um ambulatório, esse ambulatório, ele atende os seus usuários finais, mas ele tem o seu fornecedor. Aqueles fornecedores também serão auditados, também serão avaliados e eles necessariamente precisam se adequar. Então, a ONA ela atua na cadeia, claro, e não só na unidade, obrigando tanto o fornecedor quanto a empresa que está fazendo a certificação em melhorar seus processos. Sem dúvida. Até porque existe uma teoria de que se você não recebe qualidade, você não consegue entregar qualidade. Não é? É. E assim, a preocupação com a saúde, a preocupação com qualidade na saúde, ela é muito importante e ela apareceu, assim, ela se destacou mais nos últimos anos, porque até algum tempo atrás, pouco se ouvia falar de certificação nessas áreas. Sim, sim. Entendeu? E agora ganhou visibilidade. É. Agora vamos combinar, hein?
no Brasil com a situação de muitos hospitais no Rio de Janeiro, por exemplo, está com uma crise imensa, né? Isso seria ótimo se pudesse ser adotado também a nível de serviço público, né? E não somente no setor privado, não é isso, Thaís? Sim, sim, mas existe um movimento muito forte, inclusive aqui em Votuporanga, dessa preocupação dos organismos públicos em fazer esse processo de certificação. É claro que nós vivemos um momento delicado, né, financeiramente no nosso país, e algumas instituições, para conseguir se manter, acabam tendo que fazer escolhas e, infelizmente, às vezes esse processo de qualidade da busca de certificação, porque é claro que isso envolve um custo, acaba ficando para um segundo momento, para um segundo plano. Mas aqui em Votuporanga nós temos as instituições públicas preocupadas com esse processo de certificação, já envolvidos. Isso demonstra a preocupação em fornecer um serviço de qualidade e eu vou além, fornecer um serviço de segurança. Claro. Então é claro que quando a gente fala de uma instituição particular, ele está vendendo um serviço, quando a gente fala que a instituição tem essa ou aquela certificação, o usuário, ele já entende que é uma instituição diferenciada. Isso não quer dizer que os setores públicos não possam almejar e conseguir. Nós temos muitas instituições públicas certificadas. E eu acredito que isso demonstra a preocupação, a responsabilidade e o ganho final para o usuário. É, porque o povo brasileiro hoje já tem uma percepção muito mais forte de algumas coisas, né? Por exemplo, as organizações não precisam ser retrógradas, né? Elas podem caminhar à frente do seu tempo. Né? E por outro lado também a gente já questiona, né? Por que a gente pode ter estádio de primeiro mundo e não ter hospital de primeiro mundo, né? Escola de primeiro mundo? Então o povo brasileiro já questiona bastante essas coisas. Mas, Edilene, qual a importância da implementação desse tipo de programa para a área de saúde? O que muda? Vamos refletir um pouco mais. Muda bastante. Eu vou pedir até a ajuda da Thaís aqui para a gente ir falando. Porque os processos, eles assim, já estão estabelecidos. Mas quando entra um programa de qualidade dentro de uma organização de saúde, ela faz com que aquela empresa repense muito sobre como ela faz determinada atividade. Então, como a ONA, por exemplo, tem um foco muito voltado para a segurança do paciente, tudo o que nós vamos fazer... A primeira análise é, isso impacta no paciente? Se nós não fizermos alguns controles, pode ter algum tipo de risco para esse paciente? Ontem mesmo eu estava conversando com um sujeito que ele passou por uma avaliação da ONA, disse que o avaliador entrou numa sala de pediatria e olhou e tinha um fiozinho solto no canto da parede. Aí ele falou, mas aqui entra a criança? Entra. Então, mas aquele fio está solto, mas é alto. Não, mas a criança pode puxar uma cadeira, a criança pode subir na cadeira, ela pode ter acesso àquilo. Então, chega ao ponto dessa análise ser muito mais ampla do que o próprio processo. Então, a gente começa a avaliar se o indivíduo tem risco de queda, se tem risco de infecção, se tem risco de... Erro de medicação. Flebite, desenvolvimento de úlcera por pressão, enfim. Uma série de indicadores, né, que nós chamamos de indicadores da qualidade específicos da área da saúde, e temos organismos que nos ajudam a mensurar. A gente não cria esses indicadores, a gente tem muitos indicadores que já são reconhecidos e que a gente utiliza numa rede nacional, né, criada pela própria Anvisa, para que nós consigamos obter resultados e até fazer comparações com outras instituições, para saber se eu estou acima da média, eu estou abaixo da média ou eu estou na média. Então isso não é uma coisa que a gente não tenha controle, a gente tem parâmetros e isso é levado muito a sério pelo próprio Ministério da Saúde. Então isso vem sendo implementado. Quando a gente consegue fazer a implementação do sistema de qualidade, nós conseguimos ter o ganho para o usuário, como nós já dissemos, mas a gente tem um ganho também para a instituição, para os funcionários que ali estão, que eles passam a entender o processo. A qualidade, a gente sempre vai falar de um processo de melhoria contínua, de melhorar sempre. Então, coisas que a gente, por exemplo, eu que sou enfermeira há alguns anos já, estamos aí na caminhada, a gente fazia porque fazia e nem sempre sabia porque fazia e não media ou não tinha resultado disso. Hoje a gente faz, a gente anota, a gente mensura e no final a gente vai analisar se isso está sendo bom ou se está sendo ruim, como é que isso está chegando ao meu usuário. E quando a gente consegue passar isso para os nossos colaboradores, para as pessoas que conosco trabalham, a gente passa a ganhar muita força, porque eles, então é por isso que a gente tem que tomar certas precauções.
precauções. É por isso que a gente não pode... Então, a gente tem um ganho muito grande, também com as pessoas que ali trabalham, por entender melhor o processo. E o que a gente consegue com a implementação do sistema de gestão de qualidade é o comprometimento e o compartilhamento da responsabilidade. A partir do momento que todos envolvidos no processo, eles entendem que estamos tentando melhorar e que isso vai levar um ganho para um terceiro, que é o nosso paciente, o nosso usuário, ele passa a se sentir responsável também, passa a entender melhor o processo e a se comprometer. Então a gente divide a responsabilidade, né? E a gente tem o ganho de ter a nossa equipe mais próxima e realmente comprometidos no processo. Bacana. Bom, eu vou para um rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente continua com algumas perguntas aí, né, que vão trazer mais esclarecimento ainda sobre essa questão. Você em casa está acompanhando o programa Empreender Tecnologias, que volta daqui a pouquinho, logo após depois desse intervalo. Fique aí.